Boa tarde, meu nome é Lucas, eu vivo há 2 anos e meio aqui no Chile, em Viña del Mar, e eu tô aqui gravando esse vídeo porque meu amigo Marquinhos pediu pra gente dar uma situação geral do que tá acontecendo aqui no Chile com essa pandemia do coronavírus. Primeira coisa que eu gostaria de falar é que hoje pela manhã o presidente Piñera assinou um recesso para que a partir de amanhã as forças armadas tomem conta das ruas aqui no Chile. Então, com isso, estão falando que provavelmente a partir de no máximo sexta-feira nós vamos entrar em quarentena, que já muitos lugares do mundo já estão em quarentena e aqui no Chile ainda não estamos em quarentena. Falando do dia a dia, sim, hoje eu gravei alguns vídeos para vocês e eu gravei o um vídeo, por exemplo, no metrô. Metrô totalmente vazio, um metrô que é praticamente um metrô de São Paulo, assim, em quantidade de pessoas dentro do vagão, com pouquíssimas pessoas no vagão, lugares para sentar, pouca gente de pé, as pessoas de pé, mais para não encostarem e chegarem perto de outras do que porque realmente precisam estar de pé. O transporte público também bem vazio, os ônibus, e essa é a parte do transporte que está bem diferente do que é no dia a dia. As ruas também muito vazias, muito diferente do que a gente via no começo dessa semana. As pessoas, bastante pessoas com máscara, porque aqui no Chile, no começo da semana, só tínhamos 75 casos. Muita gente falando do corona, mas a preocupação dava pra ver que era bem pequena. E de 3 dias pra cá, os números foram de 75 para mais de 250 casos já. Então o pessoal tá começando a ficar bem preocupado com o coronavírus aqui, tanto que o presidente pela manhã assinou essa recessão no país. Os aeroportos também estão fechados desde ontem, as fronteiras. As escolas começaram a ser fechadas desde segunda-feira na região de Santiago, onde já tinham casos de coronavírus. E aqui onde eu moro em Viña del Mar, o primeiro caso foi relatado ontem. E como eu disse, de acordo com o recesso do Piñera, provavelmente as escolas também vão parar de funcionar. Com essa quarentena, provavelmente só as coisas vitais, como hospitais, mercados, vão continuar funcionando aqui no Chile. A gente passou agora há pouco com os protestos, uma ida às ruas das Forças Armadas, e a gente sabe que o regime fica bem fechado, você realmente só pode sair na rua para fazer as coisas principais do seu dia a dia, e agora com essa pandemia, nem poder sair para trabalhar, provavelmente você vai poder, a não ser que você trabalhe em hospitais, as companhias de água, elétrica, que são as partes vitais mesmo de infraestrutura da nossa cidade. O que eu também tenho para falar são sobre os mercados já estão se encontrando bem cheios, bem diferente do dia a dia. Produtos começando a faltar e mercados menores começando a aumentar o valor de produtos básicos como papel higiênico, arroz, macarrão, esses produtos mesmo que você usa sempre no dia a dia. Aqui no Chile a gente tem um grande problema que é o problema da saúde, que aqui é uma saúde copaga. Então as pessoas que estão na saúde pública, elas têm que pagar uma parte dos exames, da internação delas. Então muitas pessoas com saúde pública não vão sequer fazer o exame porque vai gerar um custo. E se a pessoa realmente tiver com corona e tiver uma internação, vai gerar mais custo para ela. E tem muitas pessoas aqui também, mesmo com convênio, que não vão fazer exame justamente por esse custo que pode ser gerado por uma possível internação se a pessoa tiver com o coronavírus mesmo. Então essas são as informações mais importantes que eu creio aqui do Chile. E a gente está começando a se preparar agora para o corona. A gente demorou um pouco para cair na realidade e isso pode ter algumas consequências futuras. Abraço, Marquinhos.